Fala galera, Gaudiluna aqui com vocês mais uma vez. E agora eu venho trazer o unboxing dessa belezinha, o Xbox One S All Digital. Vem com 1 TB de HD, não vem com leitor de disco, né? É All Digital. Ele é compatível com 4K Ultra HD, já vem com HDR e vem com 3 jogos: Minecraft, Sea of Thieves e Forza Horizon 3 prontos para download. Aqui vem dizendo o conteúdo que vem dentro da caixa. É informação que o console funciona com jogos sem disco, 1 TB de disco rígido, stream de vídeo em 4K Ultra HD e jogos e vídeos em HDR. Dentro da caixa inclui um console do Xbox One S, edição totalmente digital, um controle sem fio, um mês de Xbox Live Gold, um cabo HDMI de alta velocidade e ele é compatível com a rede sem fio e tem o download dos 3 jogos. Aqui mais uma vez a informação que ele não pega discos e informação que cria uma biblioteca digital de jogos. Conecte-se e joga com amigos próximos e distantes no Xbox Live Gold, a mais avançada rede de multijogadores. A assinatura é vendida separadamente. E faça streams de jogos no Mixer com um toque no botão. Vamos lá. Partiu abrir a caixa. O mar, a mata, o chão, a força mal e chamando atenção. Manda um guia bem fundo no chão. Brota com dinheiro, olha o coco na mão. Mal me disse como é que tem que ser. As minhas férias ninguém deve interromper. E essa obra de arte aqui são as lutas que um dia eu venci. Eu sou o tal, sempre estou no comando. Olha só pro minimal e tá sapateando. Já te falei, sou Já tem dado um pequeno cortezinho aqui para facilitar. Mas mesmo assim tá difícil. Pronto. Lá vai o primeiro item. Tem aqui. Guia de produto e regulamentar, garantia ilimitada e contrato. Um papelzinho e aqui os cartões do Sea of Thieves. Não vou virar porque tem um código ali, ainda vou instalar. Minecraft também tem um código aqui atrás. Forza Horizon 3 também com código ali. Beleza. Separa essa caixinha do lado aqui. Vamos ver essa outra caixa aqui. Vai para trás. Com a mão só é complicado. O cabo HDMI de ultra velocidade. Diferentemente do Xbox One Fat, ele não vem com o símbolozinho do Xbox no cabo. Aqui do Xbox Fat ele tem o símbolo do Xbox. O controle. Lindão, novinho. Então pra lá. 2 pilhas. Pra lá também. Fecha aqui. Abre esse outro lado. Um cabo de força. Certinho. Vai pra lá a caixa. E agora vem ele. Tem mais coisa aqui dentro da caixa. Xbox One S All Digital. As instruções.
de montagem, colocação dos fios, pilha no controle, sincronização, tudo ok. Só isso. Agora vem ele. Ops. A primeira pancada. Adesivo de um lado, adesivo do outro. Tcharam! Eita! Tá aí o bonitão com a USB na frente, sincronismo na frente também, diferente do OneFat, que era o que eu tinha. Furinhos de um lado, furinhos em cima, furinhos do outro lado e atrás a porta de rede, infravermelho, saída, duas portas de USB, entrada HDMI, saída HDMI e a porta de cabo de força. Show demais. Hello. Cadê? Xbox One Model 1681. Hello from Seattle. Muito massa. É isso aí, galera. Valeu. Agora eu vou montar ele ali, configurar e iniciar as atualizações e instalações para começar a jogatina no novo bichinho. Atualização agora do upgrade, no caso, né? Do OneFat, que era o que eu usava, para o One S, tudo digital, que é o que eu prefiro, mídia digital. Valeu, galera, até mais. Não se esqueçam de curtir o vídeo se você gostou, compartilhar com seus amigos para conhecer mais, para trazer mais gente para o canal, e se inscreve aí para dar aquela força. Valeu, tamo junto.